Era a casa de jardim inclinado. Os filhos da rádio entravam a correr e o chão abanava. Tinha cheiro a papel batido à máquina e tabaco queimado entre os dedos na loucura da redação antes das notícias. A casa era o movimento das bobines, dos carros a saírem reportagem, o sinal horário, os spots, os convidados ao telefone, o relógio do gongo. Tanta gente famosa em 75 anos. O senhor Carreiro da Costa e as suas crónicas açorianas, etnográficas, populares, o Santo Cristo, o São João, as estrelas, os romeiros e as folias do divino. Este foi o primeiro palco da criação, do imaginário, as divinais folias. O secador do cabelo e a peneira, o papel amascado e o teatro radiofónico. A rádio, o teatro. Olhem Antero. Não, são os cabelos brancos de Rui Galvão de Carvalho a passar. O piano da Dona Maria Margarida Magalhães de Sousa. A sonata de Beethoven. Olhem o dramaturgo. Armando Cortes Rodrigues. A tentação do teatro. Senta-te ao meu lado. Na plateia do velho teatro miquelense. Aqui mesmo, nesta sala, com a serra de água de pau pintada no pano de boca de cena, com dois olhos de boi salientes, redondos, com ar preto, de onde do palco se espreitava a sala em temperatura de existência. O pano subia e toda a falsidade, só o mistério se convertia na melhor das realidades. A realidade do teatro. Deixar a ilha de quental, levar na mala a casa e partir como todos que partem para estar mais perto. A expressão da mátria, da terra, de mar, a universalidade da ilha e o universo da viagem, do canal. De dentro para fora, estar fora para estar mais dentro. Natália Correia, também essa locutora da emissora nacional. Ai, madrugada pálida onde deixei a terra de meus pais. E aquele adeus que a voz do mar trazia de um lenço branco a acenar no cais. Cruzei o mar em direções diferentes. Por quantas terras fui, por quantas gentes, nesta longa viagem que não finda. Só uma estrada resta, mais nenhuma. Na ilha que o passado envolve em bruma, um lenço branco me acena ainda. Lenços molhados, escondidos na correria da capital, nos domingos do Senhor, são uma mesa vazia e mãos postas ao prato das romarias distantes, o lugar da ilha na cidade e da rádio, a voz do longe, nos dias da promessa, das mulheres de preto, estendidas à fé, tapetes de flores gastos em pés crentes, na pançada do compasso filarmónico e o aceno da cidade, o coração que bate sempre longe, como a estrada que resta, a rádio, a voz ao longe, nas páginas da voz do longe. Uma vez era domingo de maio, ao chegar a casa e enquanto a sopa arrefecia, liguei o aparelho. Sabe o que ouvi? O hino do Senhor Santo Cristo. Não lhe digo mais nada, sentámos aqui à roda a ouvir o emissor de São Miguel. Chorámos como três crianças. Só depois, quando o hino acabou, é que nos lembramos de almoçar. O aparelho ligado, o aparelho que dá vida à casa sem móveis, com livros na prateleira, a janela aberta, a saudade,
A rádio dos pais, das ilhas, dos filhos, do país, das filhas, dos avós, a voz dos avós, da voz do longe. Rádio das ilhas, entre a gente, entre nós. No tempo em que rolávamos o corpo à relva na porta do emissor, no tempo movido pela antena e pela alegria de não saber coisa nenhuma. Hoje regresso e o café é como o diário da manhã tomado à porta do estúdio. Enquanto o microfone estiver ligado, à família que tudo tira e tudo dá. Enquanto uma voz falar, somos filhos da rádio. Estamos no ar. Parabéns, RDP.